Pronto, pessoal, nessa videoaula a gente vai só corrigir o menu, tá? Aqui a gente vai colocar, ó, TR. Ó, vou até copiar. E aqui eu vou fechar essa TR, tá? Eu vou colocar mais uma aqui. E aqui embaixo eu fecho ela também, tá? Aqui eu coloco mais uma TR. E aqui no meio dessas duas eu fecho ela de novo. Abaixo eu começo outra TR. Aqui no meio eu fecho. Aqui eu começo outra também. Por último aqui já tá fechando. Tá. Ctrl S. Pronto. Menu ficou do jeito que eu queria que ficasse, tá? Foi só para corrigir o menu mesmo essa aula, tá? Na próxima aula a gente vai começar a implementar, vamos já fazer a logística de qual tela que a gente vai implementar primeiro das 5, tá? Mas enfim, eu vou apresentar para vocês o modelo. Até a próxima aula, pessoal.